Quando Gideão estava sozinho, desolado, amedrontado, quem apareceu para visitar Gideão? O anjo do Senhor, dizendo: Varão valoroso, o Senhor é contigo. Quando Elias estava sozinho, desolado, depressivo, desistente e completamente entregue à sua própria derrota, quem apareceu para ajudá-lo? No vale, no deserto, debaixo do pé do zimbro, o anjo do Senhor que trouxe pão e lhe deu uma e duas doses. Depois, o próprio Elias, na caverna, escondido, com medo, desolado, apavorado, quem apareceu? O próprio Deus, dizendo: O que fazes aqui, Elias? Quando estava sozinho Josué, temeroso, desesperado e totalmente desacreditado das promessas, visto que seu líder, amigo, companheiro havia morrido, Moisés. Josué, e desanimado, quem apareceu? Deus, com a palavra para ele, dizendo: Assim como eu fui com teu líder, assim também eu serei contigo. Levanta, anima, tem bom ânimo. Não te mandei eu? Esforça-te, tem bom ânimo. Quando Ezequiel estava às beiras, à margem do rio Quebar, triste, desolado, depressivo, angustiado, quem apareceu? A voz de Deus para Ezequiel, dizendo: Filho do homem, ponte de pé, o que eu quero falar com você. Quando Jesus estava sozinho no deserto, não triste, nem desolado, mas muito forte, animado, ungido, porém com fome, quem apareceu? Satanás. Quando Eva estava no paraíso, sozinha, abençoada, animada, com tudo para ela, quem apareceu? Satanás. Você só precisa discernir quem aparece para você no momento em que você não está bem. Fica esta palavra para você.